Eu quero falar aqui, e ainda sem autorização, não pedi autorização, não entrei em contato com a pessoa, mas eu andei vendo aqui alguns vídeos dele. É um cara que, pelo que eu entendi, ele entende muito, entende bastante sobre esse tema. Eu vou entrar aqui no canal dele para que vocês vejam de quem eu estou falando. Amigo aqui na maneira de falar, porque não tenho contato com ele, não tive, vou ter ainda, vou conversar com ele depois aí, porque é um cara que manja muito. Para que você possa então fazer o seu cadastro, você pode procurar ele em todo lugar do Brasil. Pelo que eu vi, você sabe que em cada estado do Brasil é diferente, né? Tem aí as regras de cada lugar. E esse cara aí, ele manja muito, é o Ricardo Ribassa, né? Desculpa aí a pronúncia se estiver errada, mas é o meu amigo Ricardo Ribassa. Eu vou deixar o link do canal dele aqui na descrição. E lá, pelo que eu vi, ele tem nome e sobrenome, é um cara idôneo. E ele também coloca lá os contatos dele, assim como eu coloco aqui no meu. Ele tem lá os contatos dele. Você pode estar entrando em contato com ele se você tiver alguma dúvida com respeito ao seu cadastro, a respeito à homologação, a respeito como é que você deve proceder para se legalizar dentro do sistema do SISPAS, certo? Então, se você quer começar de uma forma legalizada, primeiro passo, fazer o seu cadastro no SISPAS, homologar. Já mostrei aqui o canal do meu amigo, vou mostrar aqui de novo, ó. Ricardo Ribassa. Se eu estiver pronunciando errado, Ricardo, me desculpa, tá? Mas é o Ricardo Ribassa aí que, pelo que eu vi aqui no canal dele, ele manja muito sobre tudo isso, tá certo? O link do canal dele eu vou deixar aqui na descrição do nosso vídeo. E eu tenho certeza que ele vai te ajudar se você tiver alguma dúvida. Em qualquer lugar do Brasil, pelo que eu vi, ele tem condição de ajudar aos amigos aí que querem iniciar de uma forma legal. Se você gostou do nosso vídeo, se você gostou do nosso formato, ó, deixa o joinha para nós, pessoal. Por volta das 10 horas estaremos aqui falando com todos vocês. Eu quero agradecer pela sua audiência, um forte abraço e até o próximo vídeo.